Manos, Mano Dal Ponte, o Manos Radio Show na 92, a música nos conecta e as boas entrevistas, os bons papos nos conectam, a arte nos conecta. Fernando Choque, é isso? A arte nos conecta. A arte nos conecta. Tempo, né, mano? A gente está se conectando aí com o pessoal com da arte. Com a arte, né? Aí. Você acha que a gente fala bem? Né? Hoje, especialmente, quem é que você trouxe para bater um papo? Você vai gabaritar o Manos hoje, é isso? Isso. 100% tua presença. E, mais uma vez, eu trouxe um amigo meu, né? Que eu tenho essa fama já, né? Que eu já tive o prazer de entrevistá-lo. Que foi o que te indicou ele, mano? Ah, no... Será que foi tu? Foi eu. Foi tu também. Mas eu não era teu produtor na época. Era só um indicador. Foi um voluntário. Você era um indicador. Foi uma indicação voluntária. Tá bom, quem é que você trouxe aqui hoje bater um papo? O João, né? O João, que é o mais conhecido aí como Biscoizeiro. Biscoizeiro, já tive o prazer. Biscoizeiro. João, um prazer, cara. Boa tarde. Prazer aí imenso estar aqui com vocês aqui, falando mais uma vez com o Mano, com meu amigo Choque. Ah, pra quebrar, né, cara? Eu não vou ficar te elogiando de novo, porque eu já cansei. Entendeu? O que você faz é incrível, eu acho maravilhoso. E nós mandamos o teu contato pro chefe aqui, eu acho que ele vai pedir coisa pra você. Opa! Eu quero saber se você vai fazer figuras de rock pra 92. Oh, demorou. Agora assim? O negócio ficou encardido pro teu lado. Não, já vamos aceitar o desafio agora. Ah, é, como quem assim? Choque, vai. O figura de rock precisa? Vamos lá. Tem que ter o Freddie Mercury. Tá, e o Slash? Tem que ter o John Lennon. Não, John Lennon? Tem que ter, cara. O John Lennon é caricato, né? John Lennon, você acha? Isso, tá. John Kiss? Tá, vai. Kiss? O Kiss? Não, Kiss. Ninguém gosta de Kiss aqui. Já começou errado. Tá? Não. Melhor não, mano. Vamos chamar outro. É, né? Vamos chamar outro. Já. Não, mas vai. O Slash tem que ter. O Slash é muito característico. Cara, eu acho que os Ramones são mais legais. Não são. Na figura. Tá, mas olha aqui. Nós vamos conversar disso depois. Você trouxe. Você é o Biscoizeiro, porque você é um cara que trabalha com biscuit. Biscuit. O início da minha arte foi com o biscuit. Biscuit. Né? O que é o biscuit, vai? O biscuit é a porcelana fria que a gente chama. É aquela massinha que você, quando você tá em contato com o ar, ela endurece, né? E vira um plástico firme. Tá, virou um... Isso basicamente é o biscuit. Tá, mas tem algum desses que você trouxe aí que é biscuit? Isso, esse vamos aqui. Vamos lá, vamos mostrar na câmera aí, ó. Esse aí que você tá mostrando. Essa peça aqui é feita de biscuit. Ah, tá. E ele é duro? Isso, bota a mão, Choque, pra ver se é duro. Choque. É um jogador do Internacional, bota como a gente tá vendo. E daí, né? Choque, é duro ou não? É duro. Tá. Parece plástico, cara. Parece um... Tá, mas isso se desintegra depois ou não? Depois que secou, acabou? Não, depois que secou, acabou. Tá. Que esse mais aqui é? Aqui é a arte no material mais bruto, né? Sem pintura, sem nada, né? Isso é o que? Que é um estudo só? É só um estudo aqui de movimento? É um estudo de um Homem-Aranha, né? Nesse nível, o teu estudo é esse nível, o teu estudo. Isso é um estudo. Pra frente. É que você imagina o que não é o estudo. É que o Homem-Aranha é um personagem legal, ele tem bastante movimento. Ele tem muito movimento, né, cara? Ele tem muito movimento, então é um cara que... Dá pra te fazer o Fernando Choque, meio corcunda, com esse cabelo aí, esse é legal, cara. Vai gastar muito biscoito. Não vai, cara, porque não tem... Você falou que o Homem-Aranha tem movimento, Choque não tem. Ele tem uma ou duas posições no máximo na vida dele. Não, nem esse o objetivo da entrevista. Ah, tá, desculpa. Não era nem isso por aí. Isso que a gente tá aqui hoje. Ô, Bruxo, mas você começa a fazer isso quando? Cara, já tem uns 15 anos que eu comecei a produzir peças de artesanato. Começou assim, como toda criança gostaria de começar. Que é você querer tirar um personagem do papel, num desenho, pra ter o personagem, assim. Você não... Era uma época que você não tinha muito disso, né? Você não tinha muito acesso... A personagens que você via na televisão, tudo, né? Você não tinha, por exemplo, o 1,99, né? Exatamente. Você tem um milhão de brinquedos. Hoje você vai no Shopee ou vai em qualquer lugar, você compra, né? Tudo, né? Qualquer coisa que você quiser. Naquela época Shopee não tinha. A gente é patrocinado pelo AliExpress. Também não é, também. Também não é. Então, não tinha esse tipo de coisa, assim, né? Então, eu fui começando a querer trazer personagens, bonecos para poder brincar, né? Então começou como uma brincadeira, né? Como toda boa arte começa, na verdade. Você começa com um hobby, né? E de repente ele Exatamente. Vira, ele se transforma em alguma coisa muito séria. Exatamente. Começou fazendo com massinha de modelar? Com massinha de modelar. Massinha de modelar. Você conseguiu, Choque? Você nunca conseguiu fazer nada, cara. Eu conseguia fazer a mistura de cores, né? Sempre fiz o marrom. No máximo você misturava cor. Formato, não? Não, formato não. Agora assim, ô João, como é que funciona a construção da forma tridimensional na tua cabeça? Porque você consegue... Eu imagino que você já enxerga o mundo diferente da gente. Então, a ideia é você conseguir enxergar a peça no final, né? E essa é a grande dificuldade, né? A maioria das pessoas não consegue enxergar que aquilo que você tá ali no papel ou aquele esqueleto de arame vai se transformar no final. Tá. Entendeu?
Essa construção, ela funciona assim na minha mente. Eu consigo enxergar o final da peça, entendeu? Então eu consigo passar pro cliente a ideia. Ele pede uma coisa, ah, eu queria fazer um personagem, mas não sei como. A peça vai se construindo na minha cabeça. É como se eu começasse a blocar a peça na minha cabeça. Blocagem é o primeiro processo de construção de uma peça, tá? Então eu começo a blocar ela na minha cabeça e de repente ela vai se transformando em alguma coisa e eu vou passando aquilo pro cliente, a ideia, a construção, e ele compra essa ideia. Então eu consigo enxergar o final da peça. E é isso que é importante. É, a gente tá no rádio, né? Então quem tá nos ouvindo agora não tem a condição de ver o que eu tô vendo aqui. Mas a gente tá com uma peça aqui, com licença, João. É do Cristiano Ronaldo, né? Isso. E as costas tem detalhe, não só a parte da frente. Não, é tudo detalhado. A parte, né? De trás, estraguei, né? Não. A parte de trás tem o contorno, tem o movimento da camisa do jogador. Na peça. Isso aqui é incrível, cara. E eu notei também que na nuca dele... Você tá parecendo um apresentador de programa de variedade. É, tô legal, tá, né? Você tá nesse nível. Cara, olha já, só, cara, a nuca do Cristiano Ronaldo tem uma manchinha cinza que é o cabelo raspado, né? O raspadinho. Então, ó, tem até mas olha isso, só, Choque, nesse detalhamento peça. Que você tá fazendo, porque aí você tem duas artes envolvidas agora, o biscoiteiro. Você tem o molde, a criação do molde, e você tem pintura, cara. E aí é outra arte, meu velho. Então, aqui, na verdade, são alguns processos que eu venho desenvolvendo com o tempo, né? O biscuit, eu comecei com o biscuit, né? É a minha primeira arte, assim. Foi onde eu nasci, vamos dizer assim, pra arte, né? Mas eu comecei a desenvolver a minha parte de escultura. Tá. Né? Ou seja, com materiais mais... É diferente do biscuit. Diferente do biscuit, entendeu? Tá. Então aqui você vai ter um envolvimento muito pesado de diversas artes, entendeu? O biscuit, ele tem, lógico, a sua arte de pintura, todo o trabalho, o processo, tudo. Mas na escultura a gente aprofunda um pouco mais isso. Mas qual é a diferença da escultura pro biscuit? A escultura é algo que tende a se aproximar mais do real ou não? Na escultura... A gente consegue dar mais detalhamento, a gente consegue chegar num determinado nível de processo que tem um determinado ponto que o biscuit não te deixa. Aí não permite passar. O detalhe, tá? Exatamente, tá. Entendeu? Você não consegue passar de determinado ponto no biscuit. Fazer uma boca perfeita. É que o biscuit é um material mais pesado, né? Exatamente, é um material que você não consegue trabalhar muitas vezes. Por exemplo, toda vez que você usou o biscuit, ele vai secar, você não consegue desenvolver além daquilo. Entendi. Entendeu? Aqui na escultura, base não. Eu consigo trabalhar várias e várias e várias vezes nessa peça. Você vai moldando e melhorando. Até chegar no ponto que eu quero. Essa tua outra peça, qual é o material dela? Essa sua Essa aqui é uma oil clay, tá? Uhum. É uma massa, é a base de óleo. Não deixa o Choque botar a mão que ele vai quebrar. Não, até porque essa aí não seca, né? Isso aí não seca nunca? Não. Esse material aqui, ele tem durezas diferentes. Mas ele não seca. Por quê? Porque ele é feito pra fazer a escultura base. Pra depois você tirar o molde. Depois você vai tirar e aí, o molde. Sim, consequentemente, você fazer a peça em resina. Fazer alguma coisa injetado, tal. Exatamente, aí você faz. Entendeu? Tá. Essa aqui é a peça do Homem-Aranha do Miles Morales, né? Do Aranha Verso, em clay. E vamos, pra quem tá vendo, claro, consegue ver até os detalhes do cadarço do tênis. É, exatamente. Cara. Isso aí que eu acho muito legal. Vamos falar disso na volta, Fernando? Vamos falar disso. Quem volta, que tá conosco aqui? O João Rafael, o biscuizeiro. O biscuizeiro, num papo bacana? Sempre bacana. Tá bom, a gente já volta aqui no Manos Art Show, vai. Voltamos, Fernando Choque. Onde voltamos? No Humanos Art Show. Humanos Art Show, Humanos é isso? Art Show. E quem tá aqui conosco hoje? O João Rafael, menos conhecido como o biscuitzeiro. Ele, menos conhecido como biscuitzeiro. Estamos aqui. Tá, o que você tava falando antes de ir pro intervalo? Você tá não fazendo lembro, um programa, cara, de variedade da TV, já. Eu tava elogiando o João Rafael, como eu sempre tá, faço. Tá, você trouxe o cara aqui pra puxar o saco dele. É isso? Como não puxar o saco do cara? Agora, João, vem cá. Você tava falando sobre a evolução, né, cara? Exatamente. Arte, na verdade, é uma habilidade. E uma habilidade, sim, quanto mais você pratica, automaticamente você vai desenvolver mais. Exatamente. O que muitos chamam de dom, né? A pessoa, o artista, chama de esforço, né? Exatamente. É isso que ninguém sabe, né? Muitas pessoas viram pra mim e falam, pô, João, você tem o dom. Nossa, as pessoas, elas veem o resultado, né? Mas não veem o esforço por trás dele, né? Então não veem as horas de estudo que foi perdido ali. Perdido não, né? Ganho, na verdade, né? As horas que você se dedicou numa peça, que você teve que refazer trabalhos porque não estava ficando da forma que você queria.
Entendi. É muito estudo e é uma constante evolução. Sim. A partir do momento que a gente para de estudar ou para de seguir, você fica estagnado num determinado nicho. Quando você para de treinar, né? Exatamente. Você não consegue passar daquilo, daquela barreira, né? Então eu procuro sempre, todos os dias, eu tô sempre evoluindo, procurando. A minha última peça sempre é a melhor, entendeu? Eu sempre falo isso. Puxa, nossa, essa ficou linda. Como é que é? A tua melhor peça vai ser a próxima. É a próxima. A próxima sempre vai ser a melhor, né? Com certeza. Agora, partindo desse princípio, você faz peças por encomenda. Sim. É normal. Sim. Por exemplo, pessoas pedem, amigos, eu brinquei, dá pra fazer o choque, por exemplo, miniatura? Sim, sim. De boa. Faz qualquer trabalho. Não interessa. Não interessa. Não interessa a figura. Nossa, fala o choque, eles fazem qualquer trabalho. Qualquer trabalho, né? Qualquer trabalho. Mas a questão, já teve pessoas que reclamaram do seu trabalho final, quando você entregou? Já. E daí? Já aconteceu, acho que faz parte, né, de qualquer trabalho, né? Teve gente que, depois que você entregou, mas a pessoa me procurou, acho que a pessoa mais recente me procurou, tipo, semanas depois. Tá. Vai falar, nossa, mas ela ficou parecendo com a cara de não sei o quê. Falei, olha, todo trabalho tem uma parte, quando eu faço as encomendas, eu passo pro cliente, olha, tá ficando assim, tá ficando assim, tá ficando assim, ou seja, a parte de aprovação. Então, você vai mostrando, então. Eu vou mostrando as etapas e quando chega no processo final, eu falei, ó, tá aqui o resultado. A pessoa tem um tempo ali de aceitar a peça ou não. Ela aceitou? Tá. Entendeu? Então eu parto do princípio que tá ok, né? Mas acontece, né, cara? Também tem a assinatura do artista, né? Não dá pra eu chegar pra ti. Você tem o DNA, né? Eu tenho aqui um Funko Pop, que é um bonequinho famoso aí. Chegar pra ti e dizer, não, faz um exatamente igual esse aqui. Não, se for exatamente igual, eu compro dele. Exatamente. Mais fácil. Ou seja, eu gosto de dar o toque pessoal, né? Pinta pra mim um Romero Brito. Quanto é que custa? Eu já falsifiquei um Romero Brito. Desculpa, eu copiei uma vez pro trabalho. Romero Brito também. Olha aqui, quanto custa o trabalho, cara? Porque é muito difícil precificar arte. Você precifica o quê? Seu tempo? Quanto tempo você demorou para fazer? Não dá para precificar. Eu uso, para fazer os orçamentos, eu uso três, vamos dizer assim, etapas, né? Ah. Tempo de processo, o tempo que eu vou ter para fazer aquela peça. Se o tempo for muito curto, o valor é maior. Porque eu vou ter que parar tudo que eu tô fazendo para fazer aquela peça. Tenho mais tempo, eu consigo diminuir o valor, né? Não é o tempo que demoraria pela dificuldade, é o tempo que tu vai dizer, não, te entrego num prazo reduzido. Exatamente, né? Entendeu? É o prazo. Às vezes a pessoa decide, fala, né? A pessoa chega pressa, né? E fala, não, João, eu precisava da peça pra vamos supor que hoje é terça-feira, né? Eu quero a peça pro sábado. Pô, daí então ela vai, né, ter um custo. Você tem o custo da urgência, né? Exatamente. O acréscimo da urgência. Exatamente. É básico, entende? Na história. Ou seja, o prazo, a dificuldade do trabalho, né? E o tamanho. Tá. Então são três pontos que eu me baseio para passar o orçamento. Então o preço da peça ela varia de acordo com esses três tópicos, entendeu? Mas quanto tempo, geralmente? Um mês para você entregar um trabalho bacana? Uma peça de biscuit, ela leva uma semana para ficar pronta totalmente, porque tem o tempo de secagem. Ah, tá. Tá. Eu consigo fazer em menos dias, mas ela tem o tempo de secagem dela. Então a gente mantém, por exemplo, eu vou fazendo uma parte, deixo secar um dia, vou trabalhando em outra coisa, no outro dia eu pego a peça, continuo, entendeu? Pra deixar. Mas não necessariamente. A peça não é inteira? Não, eu construo ela por partes. Que é mais fácil, né? É mais fácil. Eu faço o corpo, depois eu faço toda a parte de. Vou começando a fazer detalhes, entendeu? Eu não faço tudo. É diferente da escultura, que você vai construindo ela, emendando. Exatamente. Ou não. É diferente, entendeu? Tá, olha só, João, mas por exemplo, você pega, cara, as esculturas em mármore dos grandes artistas. Uhum. E aí você vê uma veia, você vê um lençol, por exemplo, né? Um lençol sob uma pele que aparece, a transparência dele aparece uma veia, é quase inacreditável aquilo. Sim, cara. Sim, aquilo ali. Aquilo é... pra mim é. Isso porque eles partem do outro ponto, né? Porque eu pego uma massa e vou construindo a peça. Ele eles não. Pegam uma estrutura Ele tem e um vão bloco, deformando, né, aquela estrutura até chegar na peça. Tem grandes artistas que eles falam que a peça já tá lá dentro. Ele só limpou, né? Exatamente, ele só vai limpando e tirando e mostrando ela, entende? Então isso é muito legal. Para quem quiser entender do que a gente tá falando, aqui na Igreja Católica de Uruçanga tem uma réplica da La Pietà do Michelangelo. Sim. Dentro da igreja. E é uma obra incrível. A réplica também. Já é incrível. A réplica é incrível, imagina o... Tá, João, manda lá, quem quer contratar você...
Vamos lá, peça sob encomenda. Quem quer pedir peça sob encomenda aí, é só falar com o João aqui, o Biscuizeiro. João aqui, o Biscuizeiro? É, arroba Biscuizeiro. Q-U-I e Z. Biscuizeiro. Tá. No Instagram, me chama no Instagram ou pode chamar no WhatsApp, 48 99987-3985. Vamos de novo? Vamos lá, vamos tentar. 9. Deixa que eu vou achar teu número aqui, vou te ajudar. 09. Peraí que eu vou abrir teu número aqui, João, eu vou te ajudar com isso. Vai lá, vai lá, manda lá. Ó, o número de João é 99937-0985. Fechadíssimo. 99937-0985. Tá, você aceitou o desafio então? Eu aceito o desafio. Mano, qual é o desafio? O desafio nós vamos fazer o Slash. O Slash? Você vai fazer para 92? Presente fazer para 90... 92. Presente para 92 Slash. Para botar aqui no estúdio para eternizar ele? Mas tá. Eu tenho aqui de presente. Pá. Esse aqui eu trouxe para você. Puta merda. Do Yoda ainda. Vamos, ah, Yoda. Não, e esse aqui é pro meu amigo. Ah, cara, legal, olha aqui, cara. Que... Então trouxe agora, um agora o coração machucou. Pô, cara, agora tu foi onde não devia, né? Pô, velho, obrigado, cara. Presentinho pra vocês. Obrigado. Pela parceria, pela amizade. Pô, cara, cara. Espero que vocês gostem. Animal, né? Já gostei. Esses meus, né, trabalhos de busto, só pra constar aqui, pra fechar, eles todos vêm com certificado de autenticidade de peça, que olha é uma aí. Peça artesanal, tá? Elas são peças numeradas, porque eu vou fazer determinado, até determinada quantidade e não vou fazer mais delas. Caraca, velho. E elas vêm com uma arte exclusiva do meu irmão, Mauro Júnior, que é uma fera do desenho. E ela vem, todos eles vêm assim. Ah, é genético, então. É genético. A família, nossa família é toda voltada. Meu irmão é jornalista também, tá? Meu irmão jornalista em São Paulo. É, não dá pra acertar todas também. Também não dá. O Júnior é um desenhista maravilhoso. Fantástico. Biscuit, obrigado, cara. Bah, João. Imagina. Pô, agora emocionou. Agora matou a pau, matou a pau. Agora matou a pau, não. Matou o biscuit. Matou a biscuit. Matou o biscuit. Pau não, ele não usa. Não, não, não faz madeira, né? Madeira ainda não, né? Não dá ainda ideia. Não. Ainda não. Ainda não, né? Que é outro mundo, né, cara? Olha, mas eu trabalho com algumas coisas em MDF. Já vamos agendar pra setembro, hein? Arroba Biscuizeiro. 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 Tá, olha aqui. Aí o dia que você trouxer o Slash, aí você vai entrar ao vivo. Não, mas daí ele vai trazer o Slash no Transtornados. Combinado? Transtornados. Vai fazer isso com ele. Eu vou botar ele no Transtornados. É, bora, tá? Transtornados. Ok, combinado? O Slash, ele vai trazer aqui vai no Transtornados. Vai ser avaliado na hora. Vai ser um. Aí eu vou te dizer, capricha mais esse aí, tá? Já vou te dar a dica aí, já. Vai ser a minha melhor peça. Já digo é sempre de passagem, a última, porque cara. Sempre a última Bruxo, é a melhor peça. Obrigado, cara. Obrigado pelo carinho, obrigado pelo presente. Ó, imagina, mano, pergunta pro Biscuizeiro. É, São Paulo, você envia, cara, pra São Paulo? Envio pra qualquer lugar do Brasil ou do mundo, porque eu já mandei peça pra Itália também, então vai pra qualquer lugar. Ó, oh, Mário Dorta tá ouvindo a gente de São Paulo, cara. Pô, nossa audiência tá alucinada aqui. manda, Mário, manda aí, arroba Biscuizeiro, procura o cara. Nós vamos marcar depois agora nos presentes, né, Choque? Vamos, agora mais fora. Beleza? Esse João, aí, obrigado, valeu, cara. Gente, obrigado. Obrigado a você que está comigo todas as tardes aqui no Manos Radio Show. E não esqueça de uma coisa: neste programa, somos todos artistas.